Contraponto está começando agora e o programa de hoje é mais um da série Oscar 2015. Hoje nós vamos comentar sobre o filme Whiplash, Em Busca da Perfeição. Confira o trailer. This place is nice. I really like the music that they play. Bob Ellis on the drums. I'm part of Schaefer's top jazz orchestra. It's the best music school in the country. The key is to just relax. Don't worry about the numbers. Don't worry about what the other guys are thinking. You're here for a reason. Have fun. Five, six, and. I want to be great. And you're not. You got Buddy Rich here. Little trouble there. You're rushing. Here we go. Five, six, and. Were you rushing or were you dragging? I don't know. If you deliberately sabotage my band, I will gut you like a pig. Oh, my dear God. Are you one of those single-tier people? You are a worthless pansy ass who is now weeping and slobbering all over my drum set like a nine-year-old girl. So how's it going with the studio band? Good. Yeah, I think he likes me more now. I push people beyond what's expected of them. I believe that is an absolute necessity. I want to be one of the greats. And because I'm doing that, it's going to take up more of my time. And this is why I don't think that we should be together. I would never let him put my son through hell. Why would you let him get away with what he did to you? There are no two words in the English language more harmful than good job. Whiplash, Em Busca da Perfeição, é um filme extraordinário, como você pode perceber, e tem várias coisas para a gente tratar aqui. Zé Luiz, por onde você acha que dá para a gente começar a falar sobre o filme? Olha, a gente pode... Primeiro, a música de primeiríssima qualidade, né? A gente tem uma banda fantástica, né? Uma bateria sensacional, a música do filme é muito, muito bem feita, né? E eu acho que um aspecto que é muito interessante, que marca muito o filme, é um aspecto da cultura norte-americana. Né? Não só da cultura norte-americana, essa cultura que os Estados Unidos exportou para o mundo inteiro, extremamente individualista, competitiva. E isso está mostrando essas pessoas, né? Como é que as pessoas se envolvem numa lógica de competição e como que isso é explorado para extrair das pessoas um rendimento máximo, né, em qualquer área que ela esteja atuando. É, né? Apesar do nosso telespectador ter assistido o trailer, como é que você contaria a história do Whiplash? Como que você resume o Whiplash? Olha, eu acho que é a história de um cara que mirou, ele focou no objetivo de sucesso, né, que é muito da cultura que ele vive, da cultura norte-americana, ele focou nisso e esquece todo o resto, né? Esquece namorado, família, etc., para se dedicar exclusivamente àquilo que ele está buscando, que é o reconhecimento, né? Que é o grande sucesso, o reconhecimento da sua arte, do seu talento. Né? Então, acho que essa é a questão essencial que marca muito essa discussão importante que outros filmes também contemporâneos vêm trazendo, que é essa discussão dessa sociedade da ultracompetição, do ultraindividualismo. É, uma coisa que eu acho que vale a pena a gente chamar a atenção, Zé Luiz, é para o fato de que o filme, embora ele trabalhe a questão da forma como obter o sucesso, como se tornar perfeito, como ser o melhor na sua área, ele trata isso de uma forma bastante naturalizada, me pareceu. Né? E eu acho que o primeiro ponto que a gente pode bater aqui no programa é o fato de que a obtenção desse sucesso e até a necessidade de se ter um sucesso, de ser o melhor e de chegar à perfeição, é já resultado de uma cultura. Né? Então, não é um processo natural do tipo, se eu quero ser o melhor, eu preciso fazer isso até as últimas consequências, custe suor, sangue e lágrimas. Né? E, aliás, no filme, literalmente. Eu acho que esse ponto é muito importante, né? Que a gente já até debatemos no programa Contraponto alguns aspectos disso, né? De que essa ideia do indivíduo, do individualismo, né? Em uma sociedade marcada pela competição, uma sociedade onde só o melhor tem espaço, isso é uma coisa recente. Né? A invenção do indivíduo é uma coisa moderna, né? E essa sociedade da competição, ela vai crescendo, ela vai se aprofundando. Cada vez mais a gente tem
essa lógica do melhor, só tem espaço para o melhor. Né? E essa sociedade, ela tende ao totalitarismo, porque se só tem espaço para aquele considerado melhor, né, as outras pessoas vão ser os derrotados. Né? E aí que é um grande, nos Estados Unidos, um grande xingamento que você pode fazer uma pessoa, que aliás não pode fazer, não deve fazer, é chamar alguém de loser. Né? Loser é o perdedor, é a pior coisa que pode ter para a cultura norte-americana. E isso vai chegando em outras culturas também, né? Com o Império Norte-Americano, né? A grande cultura norte-americana, isso vai se espalhando para as outras culturas. Né? Tem uma cena no filme que eu acho bastante emblemática com relação a esse aspecto que você levantou aqui, que é uma cena de uma refeição familiar, né? Onde estão reunidos ali alguns primos e eles começam uma disputa de quem, eu estou em Harvard, eu estou no time de futebol e eu estou a caminho de ser o melhor baterista. E começa uma troca de acusações e de desqualificação do trabalho do outro, né? Então, essa competição, você vê que ela não só afeta a pessoa com o desejo de um sucesso, que eu chamo de segmentado, porque ele foca em um único aspecto da sua vida, no entanto, o restante da vida dele fica completamente dilacerado, né? Ele não tem relações sociais, ele está focado exclusivamente na produtividade daquilo que ele escolheu. Uhum. Né? E, além disso, gera uma necessidade de se sobrepor ao sucesso do outro. Né? É. Que a qualificação dele depende do rebaixamento do outro. Isso é típico, né? Da cultura norte-americana. A gente vê são famílias nucleares. Uma cultura anglo-saxônica, não. São famílias nucleares, né? Isso vem da cultura, né? Da Inglaterra, parte da Escandinávia, mas isso se aprofundou muito nos Estados Unidos. Né? Talvez hoje você não tenha uma cultura tão individualista e tão competitiva como a norte-americana, uma sociedade tão individualista e competitiva como a sociedade norte-americana. Isso é muito típico, são famílias nucleares, né? O filho cresce, ele já vai para um canto, o outro cresce, vai para um canto, cada um buscando a sua vida, cada um buscando o seu sucesso, e quando eles se encontram naquelas datas, né? Se encontram lá no Natal, dia de Ação de Graças, raramente se encontram, aí cada um vai falar de como foi sua vida, do sucesso que ele obteve na vida, etc. E tem uma cena que é muito isso, muito interessante. É uma cena pequena, mas muito interessante e marcante dessa cultura, que é cada vez mais forte nos Estados Unidos e que vai também contaminando alguma parte do mundo. Né? Bom, tem dois aspectos aqui que eu acho também importante a gente tratar. Uma é do papel do professor, aquele que estimula essa competitividade, que estimula essa busca da perfeição. Né? E o outro aspecto é a falta do grupo em um conjunto musical. Né? Então, primeira questão, vamos colocar aqui, é o papel do professor. É uma via de mão dupla, me parece, o que o filme coloca, porque tem um professor que é extremamente exigente, que ele quer que os seus alunos alcancem o limite. Né? Então, ele quer que eles cheguem até o seu limite, limite físico, limite emocional. Uhum. E o filme faz isso parecer algo positivo, né? Porque é aquele que vai transcender. Que eu discordo, não acho que para transcender você precisa desse tipo de esforço, não é um esforço dessa natureza que faz a pessoa transcender. E tem o outro lado, que é um lado muito, me parece, muito próximo da nossa cultura, que é do qualquer coisa serve, né? Então tem uma cena que me marcou muito no filme, onde o professor fala que as piores palavras que tem no vocabulário inglês são as palavras bom trabalho, né? Onde qualquer coisa que a pessoa faz, você fala assim, bom trabalho, né? Então acho que tem as E ele não é assim, né? Você pode fazer melhor. Não, não tá bom, nunca tá bom. Você pode fazer melhor, né? Então essa neura, essa busca constante, né, de uma perfeição, né? Vamos dizer assim. E no final, assim, me parece que a tática dele dá certo no filme, porque o personagem parece alcançar a perfeição. O cara, o menino, se supera, né? Ele vai chegando. Mas será que a gente pode usar isso como uma confirmação da tese do professor do filme, que chegar à exaustão é o caminho para o sucesso? Você pode até dizer que, de uma certa maneira, isso tem sido muito utilizado nas empresas, né? Em clubes de futebol, e essa técnica é muito usada. Você contrata, você pega o Cruzeiro, por exemplo, você tem 40 jogadores ou 30 jogadores, né? Nunca ninguém é titular absoluto, porque sempre tem o outro ali querendo a vaga dele. E o professor usa muito isso. O cara é o baterista titular, mas ele já chama um outro para ficar ali do lado dele e falar, esse aí tem futuro, esse aí vai ser o futuro titular aí da banda. Então ele está sempre colocando alguém no calcanhar querendo buscar. E isso
Sim, pode significar, né, você vai ter um melhor rendimento, um melhor baterista, um melhor time de futebol, etc. Mas, e as pessoas? E a vida das pessoas envolvidas nisso? E o inferno se transforma a vida dele, né? Eu quero sucesso, eu quero reconhecimento, mas o dia a dia dele não tem namorada, não tem família, não tem nada, né? E isso pode levar, se ele é o vencedor, né? Muito bem, ele tem uma recompensa por aquilo, mas a maioria, né? A maioria não é vencedora. Né? E os derrotados nisso? Para onde que vai? Então, eu acho que uma sociedade fundada nisso, você pode até ter, sim, recompensa de melhor rendimento das mais diversas áreas. Né? Mas isso, humanamente, eu acho horroroso, péssimo, cruel com as pessoas. E o seu comentário, Zé Luiz, leva a outra questão aqui que eu levantei, que é a falta de grupo dentro de um conjunto musical. Ah, sim. Porque isso é impressionante, essa, né? Essa competitividade, né, levada às últimas consequências para quem vai ocupar uma posição, por exemplo, competição entre os bateristas, competição entre os pianistas, mas ela acaba gerando no grupo a falta de senso de grupo. E a competição entre eles, porque para o saxofonista ir bem, ele depende do baterista ir bem, ou seja, é um conjunto, mas é um conjunto onde não há comunidade, não há companheirismo, não há solidariedade. Isso, o filme é muito marcante nisso. E mostra, olha, é um individualismo exacerbado, cada um pensando no seu sucesso, ninguém está nem para o outro, e se o outro falha, o cara na mesma hora já bate pesado. Né? Isso é muito interessante. Agora, o filme é um show de cinema, um cinema de primeira qualidade, uma interpretação fantástica, né, dos atores e uma música de primeiríssima qualidade. Bom, essa é uma obra do diretor Damien Chazelle, né, que é um rapaz muito novo, de 30 anos. Que deve também estar nessa neura da competição, que era sucesso, está conseguindo. Está competindo, né? Está competindo, concorrendo a prêmios do Oscar. Mas eu acho que o mais interessante do filme é a imprevisibilidade da narrativa. Então, para o nosso telespectador, acho que o Whiplash é um filme imperdível, porque ele, mesmo tendo uma história que você já sabe, é capaz de te surpreender. Bom, não perca então essa dica do Contraponto Cinema. Na próxima semana a gente volta com mais uma dica para você. Continue com a programação da TV Comunitária.